Oi, gente, sejam bem-vindas. Eu sou Cíntia Lepaus e é um prazer poder estar aqui com vocês. E se você é nova por aqui, aproveita, já se inscreve, dá seu joinha, ative o sininho e, para o crescimento do canal, compartilhe com as amigas. E no vídeo de hoje eu vou falar de looks confortáveis para viagem de avião. Se você é uma pessoa que gosta de viajar, assim como eu, já deve saber que pensar no momento da viagem é importante, principalmente se a viagem for longa. Pensar no look é imprescindível. Terá que ser um look que vai te proporcionar conforto durante o voo. Por isso eu separei para vocês algumas sugestões de looks que vão te proporcionar conforto durante a viagem. Tá a fim de conferir? Então vem comigo. Então é isso, espero que essas sugestões irão te ajudar de alguma forma. Um beijo e até o próximo vídeo.